Voltamos ao vivo aqui pela TV a Semana, nesta quarta-feira, abraçando aqui o meu amigo Christian, né, grande flamenguista, meu afilhado, está sempre nos acompanhando, um abraço para ele, obrigado pela audiência. O Eider Campos também, rubro-negro, nos acompanha. E o nosso amigo Zé Paulo Leal, lá da Rádio Cidade, também sempre prestigiando a programação da TV a Semana e, por consequência, o Semana Esportes. Bom, falando agora do Cruzeiro, do nosso amigo Raniel, lá do Badolaesse, toda a turma que também nos acompanha, o Cruzeiro defende um tabu de 18 anos, né? Portanto, são 18 anos de hegemonia contra o Grêmio no estádio do Mineirão em Belo Horizonte pelo Campeonato Brasileiro. Em 17 jogos entre os clubes, o Cruzeiro venceu 14, empatou 2 e perdeu só 1. Esse sim é um verdadeiro freguês, né? O Cruzeiro comemorou o título brasileiro de 2013, inclusive, com a vitória sobre o Grêmio no Mineirão lotado. A gente está vendo as imagens, né? Historicamente, o torcedor do Cruzeiro tem, então, boas lembranças de duelos em competições de mata-mata contra o Grêmio. O Clube Celeste já enfrentou os gaúchos por 4 vezes nessa situação e nunca foi eliminado. Na Taça Brasil de 66, na Copa do Brasil de 93, na Libertadores de 97 e também em 2009. Quando o assunto é Brasileirão, porém, o histórico é um pouco mais equilibrado, mas mesmo assim há a vantagem cruzeirense que é flagrante em jogos no Mineirão. Até hoje, então, são 17 vezes no gigante da Pampulha, como eu falei, com o Cruzeiro vencendo 14, são números extremamente favoráveis ao Cruzeiro, mas é aquela história, né, André? Cada jogo é um jogo, né? Claro, o momento do Grêmio é outro. Está lutando aí pela Copa Brasil, está lutando também pelo Campeonato Brasileiro. Ficar entre os 4 primeiros colocados. Mas é a sorte também é o seguinte: se o Cruzeiro derrotar o Grêmio, vai manter o rumo aí, né? Já o Jorginho falou que o Cruzeiro está na zona de rebaixamento, vai manter o rumo para escapar de vez dessa zona de rebaixamento, né? Próxima zona de rebaixamento. Não, não é eu que falei, não. É a tabela lá. É. Eu não falei nada. Só comentei o que está na tabela. Nós estamos 6 pontos na zona de rebaixamento. A 5? É. 5 pontos. Eles estão tão sortudos que eles são. Se o Cruzeiro ganhar o Grêmio, ajuda o Atlético lá, caso venha perder para Curitiba, mantendo a mesma posição da tabela. Agora, Léo, Cruzeiro, coitado, né? Uma notícia triste aí que dá pra gente é o Alisson, né? Vai ter que submeter uma cirurgia no joelho direito, vai ficar no mínimo aí 45 dias parado, não vai poder atuar mais. E nesse momento, conforme você anunciou, né? Nós vamos falar daqui para frente, questão da apresentação do novo diretor. E também, o Cruzeiro também anuncia aí a renovação até 2016, que seria agora o final desse ano, com o patrocínio Master, que é o Supermercado BH. Anunciei a renovação até 2016, julho de 2016. Só isso, as notícias. Ô, Jorge, essa questão de confronto aí do amplo favoritismo Celeste contra o Grêmio, lógico que tem que ser levado em consideração, você não pode descartar a história, porque trata-se da história em si, mas cada jogo é uma história, claro, e se o Grêmio quiser escrever a sua, pode começar agora. É isso aí para nós comentar aqui, é interessante, sim. Agora, para os atletas que estão lá no hotel concentrado, eles não tomam conhecimento disso, né? Cada jogo tem a sua história. Então, o Cruzeiro vai ter que vencer essa partida, né, contra o Grêmio, ou até empatar, para fazer valer essas estatísticas aí, né? Cada jogo tem seu momento, cada jogo tem sua importância, né? Então, eu acredito que o Cruzeiro vai ter uma partida, assim, difícil contra o Grêmio, no Mineirão, né, no próximo domingo agora, justamente pelo que o André falou. O Grêmio, né? Hoje ele não só postula o G4, como ele também está postulando a segunda colocação do Campeonato Brasileiro. Porém, tem um desgaste, né, físico dessa semana, tem um desgaste físico da semana passada, e nessa reta do Brasileiro pode ser que pese alguma coisa, né, Jorge? Mas é um grande time, está em bom momento realmente. Isso aí. Bom, e o novo diretor de futebol do Cruzeiro, Thiago Escuro, né, foi apresentado agora de manhã, na manhã desta quarta-feira, portanto, né, e inclusive concedeu entrevista coletiva na Toca da Raposa 2, por volta das 11 da manhã desta quarta, e a gente, se possível, trará aqui um trecho dessa entrevista no próximo programa. O Thiago Escuro trabalhava no Red Bull Brasil e assumirá o cargo que estava vago desde a saída de Isaías Tinoco. Está aí para você, ó, novo dirigente do Cruzeiro, novo diretor de futebol do Cruzeiro, que inclusive foi apresentado agora de manhã oficialmente pelo clube e concedendo, como eu falei, a primeira entrevista já como dirigente do Clube Celeste na Toca da Raposa 2, André. Léo, ele, igual eu falei no dia que foi a possível contratação dele, ele fez, né, formou em ciência desportiva, em marketing esportivo lá na Universidade de Pará, vem uma trajetória, já trabalhou na área de futebol, atualmente estava lá como diretor de marketing do Red Bull,
Espera-se uma renovação, novas ideias, que dá certo para o Cruzeiro e faça bons frutos aí. E vou apostar que a gente espera que dá certo, né? Porque realmente, referência aí a nível nacional, a gente não tem ainda nada em concreto para falar sobre ele. Diga lá, Jorginho. Aqui em Caratinga, o Zé Pequeno tem 2 metros de altura. A Rua Nova tem 200 anos. O Branca de Neve é preto. Lá no Cruzeiro, o Thiago Escuro é claro. Bom, é o seguinte. O Cruzeiro, como antecipou aqui o André, o Cruzeiro acertou a ampliação do patrocínio. Então, o Cruzeiro acertou a ampliação de contrato de patrocínio com o supermercado BH até junho de 2016. O vínculo inicial se encerrava no fim deste ano. E, portanto, tem então a definição aí, o Cruzeiro, do seu patrocinador. Vou ver se eu consigo ver aqui algo relacionado a valores, né? Para a gente entrar na discussão. Fala, Cruzeiro acerta a renovação de patrocínio com o supermercado BH até junho de 2016. Gilvan de Pinho Tavares, presidente do clube, negociou diretamente com o empresário Pedro Lourenço, né? Enfim, o investidor fechou acordo no fim de agosto e aliviou a diretoria Celeste uma dívida de 4 milhões. Isso porque o supermercado BH era detentor de um percentual de alguns jogadores negociados em 2014. Mas, enfim, não está falando aqui em valor, mas, de qualquer forma, há esse acerto e essa prorrogação, vamos dizer assim, do contrato do patrocinador com o clube. Diga lá. Para receber do Cruzeiro, meu filho, só se for fazer a propaganda, o Cruzeiro não paga. Não paga não. Paga não, quem paga é o... Cruzeiro deve, não paga. Aí está fazendo propaganda lá para receber. E quem fala que está com o salário atrasado aí, debaixo dos panos, que não pronuncia aí, não é Cruzeiro não. Não, eu sou verdadeiro. Eu não escondo nada do meu time. Mas 4 milhões não é nada do Cruzeiro. Eu não jogo nada para debaixo do joga tapete. Joga não. Está devendo supermercado, não paga, vai fazer propaganda. Permuta, vai fazer propaganda, porque não tem ticha para pagar. Tem não. Tem o Galo, que deve o salário do jogador. O Galo nós assumimos. Tem dinheiro, nós gastamos. Não tem, nós fica devendo e a gente fala. Nós falamos. Fala. E eu não afirmei que tem salário atrasado, não. Penso que tem, porque a equipe está jogando mal. E isto é coisa de time que está com salário atrasado. Agora, casa que lá, não tem pau, lá, ninguém tem razão. Lá nós assumimos. Lá nós não temos essa escondendo nada debaixo do tapete, não. Bom, é o seguinte, um abraço. Tá vindo pro Galo, Léo Baião? Ronaldinho está vindo pro Galo, você tá com o Galo para receber. E essa mesma empresa aí. Está fechando contrato com o Atlético porque o supermercado parou de vender, porque tem que ter propaganda do Galo lá também. Está fechando com o Atlético se quiser crescer. Ronaldinho, agora, tá lá no Galo vai ter que levar dinheiro. Aí, lá vai fazer, mas vai ter que levar dinheiro. Antes de dar uma última notícia do Cruzeiro aqui, só um abraço especial para o nosso amigo Adriano Ângelo, também lá da Rádio Cidade, Adriano, que está nos assistindo e sempre nos acompanha. Um abraço aí para a turma bacana, né? Verdade, Dudu. Que está nos acompanhando. O nosso Matheus Henrique está ligado com a gente, o Sidney Marcos, lá da Liga Caratinguense dos Desportes, o Carlos Domingues, grande cruzeirense, está sempre nos acompanhando. Fala, Carlinhos. Né? O Virgílio Filho, né? O José Botafoguense também está acompanhando, um abraço, obrigado pela audiência. E o Hércules Maximiliano também está ligado com a gente. Enfim, turma bacana, só ligada na gente para ficar bem informado aí, saber dos assuntos. Que beleza, que estão repercutindo no cenário esportivo local e nacional. E para encerrar o Cruzeiro, o Alisson... O Hércules, aí você já fez a faixa de campeão. Pode fazer, Hércules. Faixa de campeão? Ah, corintiano, corintiano. Ô, Hércules, meu amigo, essa aí ninguém tira, viu? Até Hércules, porque Corinthians está muito... Nem Deus bem. Tira, meu filho, esse título. O Alisson tem lesão no joelho, como disse o André, né? Agora há pouco, o Alisson... Campeão, né? O Alisson tem lesão no joelho. E no joelho direito, o André já antecipou, e foi constatado e será submetido à cirurgia nos próximos dias. O Cruzeiro não divulgou o tempo de recuperação do meia atacante. Uma pena, né? Importante, né? É uma pena, o garoto estava bem aí, uma sequência boa nas partidas do Campeonato Brasileiro, vem sempre de lesões. Agora, segundo um conhecedor nato de lesões aqui em tratando de joelho, que é o Jorginho, pela sua larga experiência no futebol, é aqueles dois famosos furinhos, Jorginho, né? E que dá 30, 45 dias para recuperação. Ele deve ter passado por algum tipo de artroscopia, né? É um tipo de cirurgia que a recuperação é mais rápida. Agora, parece que o Alisson terá que ter um tratamento diferenciado, porque as lesões dele são constantes. Então, parece, apesar dele ser jovem, ser velocista,
ele vai ter que ter um tratamento especial na questão de preparação física, porque ele está lesionando muito. Pena, e né? É um bom jogador. Bom jogador, uma pena. Bom, por falar em lesões, o nosso amigo Beto, que é fiel escudeiro lá do Bar do Laes, e que tradicionalmente nesse horário está sempre tomando a cerveja, comendo aquele tiragosto gostoso lá no bar, justificou a sua ausência. Mandou uma foto para a gente aqui, não sei se dá para mostrar, dizendo o seguinte, que hoje não está lá porque também está contundido. Também está com problema, está machucado. E a gente, ó... Ei. Coitado, meu amigo Beto, rapaz, olha lá. Está com a patinha quebrada. Realmente, e, né? E, portanto, hoje também não está lá no Bar do Laes, como de costume, né? E, enfim, boa recuperação para o nosso amigo Beto, que é cruzeirense também, ô, Beto, de quatro costados. Boa sorte para você aí, boa recuperação. Um abraço também para o Rafael, para o Raniel, essa turma toda aí de bacana aí do Bar do Laes. Um abraço para o meu amigo Renatão, lá da Dário Grossa, tá, Renatão? Um abraço para você. Um abraço. E para sua esposa, Elisângela, tá? Elisângela, tá? Fala direitinho. Abraço, Elisângela. Um abraço, Elisângela. Ó, o Evaristo tá mandando um abraço aqui, diz que vai participar da corrida do Galo, né? O Evaristo Roxo, né? Ó, deixa eu ver direitinho aqui. Se ele fez, manda um abraço aí para mim. Vou correr a corrida do Galo no domingo. Galo que foi campeão carioca de 2015. Está dizendo ele aqui que ganhou de todos os cariocas, né? E fala para o Jorginho não aparecer de bermuda no programa, não. Porque este é um programa sério. Ele não está num clube, ele está num programa de televisão. Está puxando aqui a sua orelha. É Varese que vai correr a corrida bermuda de 10 quilômetros. Já fez a barba. Você e já depois, depois da corrida de 10 quilômetros, a maratona aí de 42 quilômetros entre Guarapari e Vila Velha, no Espírito Santo. Tá agenda cheia aí, Evaristo, puxando a sua orelha, porque você está de bermuda. É o calor, né, Evaristo? Ô, Evaristo, tá tendo uma promoção, meu filho, ali no supermercado de navalha, tá, e gilete. E tombou também um caminhão, tá, de canivete. Bem afiado, você pode fazer essa barba sua aí. Ô, Evaristo, preocupa não com a bermuda do Jorginho, não, porque é o seguinte, o Jorginho é o retrato do galo brasileiro. Começou de calça comprida, tá de bermuda, daqui um dia tá de sunga. Um abraço, Varis. Faz a barba, hein? Ao conselho do Jorginho. Bom, o nosso tempo já se esgotou. Eu agradeço ao André Chalabi pela participação com a gente aqui em mais uma edição do programa Sobre Esportes. Agradeço também ao Jorginho pela participação e até amanhã com mais um programa. Diga lá, André. Olha, boa tarde a todos. Excelente quarta-feira, né? E feliz aí com a volta, a possível volta do Ronaldinho no Galo para receber os 10 milhões que o Galo tá devendo e não paga de jeito nenhum. Um abraço a todos. Diga lá, Jorginho. Um abraço, Léo, um abraço a todos de Retruca. Casa. E um abraço ao meu amigo aqui, cavalo boliviano, né? Cavalo da lá do Ivo Moraes. Alô, Paraguai. E eu aconselho vocês a apagar o supermercado BH lá e apagar a Minas Arena também, que a de Minas novo? Arena está com dificuldade para molhar o campo lá, tá? Paga lá para ficar tudo certinho. Tá bom, vou pegar os 10 milhões, você paga o Ronaldinho. Ronaldinho é nosso. É. Ronaldinho é nosso ídolo. O nosso é tempo, então, história. Já se esgotou. Ronaldinho mora no coração de o nós. O nosso tempo já terminou. Eu agradeço aos dois aí pela participação. Vou tirar uns dias agora de descanso, né? Volto somente no dia 13 de outubro, né? Durante esse decorrer aí desses próximos dias, vocês estarão na companhia aí. Não sei o sete do Carraro do Edilson, né? Mas enfim, o programa prossegue com a presença de vocês. Estarei ausente por esse período, mas no dia 13 de outubro, querendo Deus, estaremos de volta aí com mais um programa. E amanhã o Semana Esporte está de volta normalmente, né? Com essas férias do Léo, tenho certeza que os botecos já começaram a tremer. Né? Vai tomar todas, galera. A gente toma todas com folga ou sem folga. Bom, ótimo dia a todos, grande abraço e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Boa tarde, tchau.